Ok, beleza pessoal! Aqui quem está falando é o Max. Sejam bem-vindos ao canal de Emiliano. Estamos de volta aqui com mais um vídeo, um episódio de The Road Driver. É, mano, simulador de caminhão aí, um dos melhores que tem aí para celular, cara. É, se inscreve no canal aí, deixa o seu like, né? E estamos aí com o nosso caminhãozinho que eu mostrei aí no vídeo passado aí. Eu acho que é um Iveco essa carretinha aqui, tá? Eu comprei o cavalo, né? Agora a carreta eu comprei, customizei, né? Olha como ficou linda, linda, linda essa carreta que eu comprei, cara. Ficou monstra. Carreguei aqui uns tomates. Vim pegar essa carga de tomate para levar lá para a cidade de Matinhos. É isso, mano. Bora, já peguei a nota fiscal. Já carreguei e agora é só seguir viagem, certo? Bora aqui então entrar no nosso possante. Vamos ligar aqui, farolzinho. Tá tudo certo. Tirei o freio de mão e bora lá seguir a nossa viagem. Nossa, nem olhei, hein? Nem olhei. Mas bora aí. Vamos fazer essa rotatorinha. Bom, vou evitar tomar multa. Tô tomando muitas multas ultimamente nas viagens que eu estou fazendo, né? Não é porque a gente pode ficar rico aqui no jogo e não vamos ligar, né? Tem que simular legal, fazer as corridas da maneira certa aí. Então, bora lá para Matinhos, que é o nosso destino. Carga de tomate. Top, top. Bora lá então. Vou jogar um pouco mais nessa câmera aqui. É que eu não sou muito bom nessa câmera, cara. A verdade é essa. Da hora, hein? Caminhãozinho tá da hora demais. Ó. Cê é louco, mano. Olha o caminhão, olha o carro passando ali. Bora lá. Seguir a nossa viagem. Vamos entregar esses tomates. Postei um vídeo aí, o um vídeo passado, mostrando como ficar rico rápido aqui no jogo, cara. Se você quer ganhar dinheiro rápido, tem um vídeo aí que eu mostrei como que eu ganho o meu dinheiro aqui. Lógico, fazendo as entregas, tal. Só que as entregas dá 15 mil, 10 mil. Se você tomar uma multa, é menos que isso. Então lá eu mostrei como é que você pode ganhar o seu dinheiro rápido aqui no jogo, tá certo? Vai lá no vídeo que tá top. E eu prometo que eu vou fazer um vídeo mostrando a oficina do jogo, que é uma das melhores, tá? É uma das. Eita, eita. Nossa, não toma não, pelo amor de Deus. Para de balançar. Balança. Nossa, velho. Quase, quase. Quase, quase eu tombo. Se tombar aqui já era. É chamar o guincho e você perde até o tempo da carga, né? Bom, o meu sono tá tranquilo, né? O meu tanque tá no nível ótimo ali. E falar nisso, eu fiquei no prego aí, fiz uma viagem com esse caminhãozinho. Tava tão empolgado na viagem, tão concentrado, e esqueci de abastecer o caminhão. Não, quando tava chegando na entrega, parei no farol, o caminhão desligou. Não pegou mais, velho. É isso aí, velho. Bom, vamos dar uma seta aqui. Opa, opa, 40 por hora. Tô a 50, mas dá pra fazer a 50 aqui. Vou mostrar uma parte bem legal da viagem aí. Eu quero mostrar também eu fazendo a baliza, né? Que é um horror, mano. Eu sou um horror fazendo a baliza. Mas é vida de caminhoneiro. Por mais que eu seja um caminhoneiro cabaço, mas eu sou um caminhoneiro aqui, né? Então,
Vamos seguir bem na maciota aqui, cara, porque eu não quero tomar multa não, mano. Opa! É, balança bastante, hein, cara. Eu prefiro mais truque, na verdade. Eu prefiro mais uns truque, umas cargas de truque. Tô usando mais o freio motor do caminhão porque ele freia menos bruscamente, né? Vou passar aqui no pedágio. Agora sim, posso usar o freio normal para não balançar tanto. Bati ainda! Que mentira, mano! Caramba, enroscou ali, você viu? Oi, moça, tudo bom? Nossa, foi tão rápido, deu nem pra conversar com a moça direito. Tá pesada a carga, hein? Mas bora lá entregar esses tomates. Comenta aí embaixo aí se você, o caminhão que você quer que eu compre aqui e trago aqui no jogo aqui pra vocês. Que eu tô curtindo muito esse jogo, muito mesmo. Eu quero comprar todos os caminhões desse jogo aqui. Em breve eu vou comprar o meu computador e as minhas séries antigas vão voltar. Pra quem não sabe, eu gosto muito de jogar Harvest Moon. Eita, eita, vamos frear. Não quero tomar multa não. Bora, bora. E por incrível que pareça, a maioria dos vídeos que eu trago aqui tá à noite, né? A próxima viagem que eu fazer aqui no canal vai... Eu vou tentar... Ixi, tô descendo aqui, essa serra aqui é perigosa, hein? Nossa, essa serra aqui é perigosa. Vamos descer essa serra aqui. Por incrível que pareça, os vídeos que eu tô trazendo só tá à noite. A próxima viagem que eu fazer aí eu vou tentar... trazer quando tiver de dia aí. Eu vou trazer um vídeo mostrando a oficina do jogo, que é o ponto forte do jogo, na verdade. Eu já falei isso, né? Mano, essa serra aqui, ela é perigosíssima, cara. Fica muitos carros aqui. Freadinha, nossa, tem que ir na manha nessa serra. Vamos na manha do gato. Agora dá pra dar uma aceleradinha, não? Dá. Vamos, pai. Vamos, vamos. É 80, filho. Empurrando ele. Vai. Caramba, mano. Fechei ele. Vai, vai, vai. Na verdade, nem precisa entrar aqui. Esse GPS aqui, ele é maluco. Não precisa entrar aqui. Vai, Vanzinha. Sai daí. Olha lá, vai sair no mesmo lugar. Meu Deus. Tá pesada a carga. Ainda tem que pegar essa subidinha aqui, mano. Tá amanhecendo. 6 horas da manhã. Certinho. Ele no retrovisor, calculei certinho. Pra não bater no busão ali. Olha só que bonito que tá a imagem do jogo amanhecendo. Nossa, muito da hora, hein, cara. Olha a paisagem, as sombras. Esse jogo é muito bom, cara. É muito bom. Nossa, deixa eu dar uma freada aqui, mano. Tem um radar aí, ó. Quer comer o meu dinheiro. Opa! Quase que eu bato.
Nossa, tá muito bom. Olha que lindo o jogo, cara. Tô falando, esse jogo é um dos mais bonitos de caminhão aí, mano. Olha. Nossa, velho. E tem um busão aqui. Tô prendendo o trânsito, mas não tô nem aí. Bom, estamos chegando aqui na entrega. Bora lá. Nossa, tá muito lindo esse jogo. Tá muito lindo mesmo. Acho que a entrega é bem ali na. Eu já fiz entrega nesse lugar já. Já sei onde é. Tem uns lugares que já fica na nossa memória, né? Tô jogando no segundo mapa do jogo, tá? Pra quem quiser jogar, fazer essa rota aqui. Bom, vamos entregar aqui a nossa carga. Sim. Já era. É isso. Eu não vou manobrar não, mas eu vou fazer uns vídeos aí manobrando, tá bom? No começo da entrega e no final da entrega. A próxima viagem que eu fazer, eu vou estar fazendo dessa forma aí, pra estar diferenciando aí os vídeos aí. Bom, a entrega tá feita, carguinha feita, olha o pôr do sol, que lindo, cara. Vamos descer daqui. Vamos descer do caminhão, vamos desligar o caminhão aqui. Desligar o caminhão. E tá aqui, vamos encerrar o nosso vídeo hoje, tá certo? Bora descer o dedo no like aí, certo? Vou ficando por aqui. Se você gostou, se inscreve no canal. Falou, valeu, até a próxima. Fui, tamo junto.